Já pensou morar num condomínio de alto padrão, próximo ao centro de Maricá, com toda a infraestrutura de lazer e segurança? Já pensou morar num condomínio com quadra de tênis, campo de futebol gramado, piscina, academia de ginástica, salão de festas, brinquedoteca, churrasqueira e muito mais? Então, esse é o condomínio Landscape que a Cavaleiro Imóveis vai lhe ofertar agora. O condomínio Landscape fica próximo à rodovia Amaral Peixoto, colado no centro da cidade, com condução para todos os bairros da cidade e também para outros municípios. Venha morar com luxo, com requinte, com qualidade de vida. Você poderá comprar o seu terreno aqui no condomínio Landscape diretamente com o incorporador e financiar com ele. Se comprar à vista, vai ter um desconto especial. Não perca tempo, entre em contato agora com a Cavaleiro Imóveis, marque uma visita, conheça o condomínio Landscape e veja as imagens sensacionais de perto. Entre em contato com a Cavaleiro Imóveis e marque uma visita. Não deixe de curtir e compartilhar as nossas ofertas no Facebook e também se inscrever no canal da Cavaleiro Imóveis no YouTube. Toque o sininho e acesse as notificações. Receba todas as notificações. E vem para Maricá, que é tudo de bom.